Pai amado, arquiteto da vida, hoje começamos diante de Ti com o coração rendido. Se Tu não fores o construtor da nossa casa, nosso suor vira poeira. Se Tu não guardares as portas, nossa vigília é cansaço. Toma o projeto deste dia nas Tuas mãos. Fundamentos, paredes e telhado, ideias, decisões e encontros, tudo em Ti. Sopra Tua paz sobre nossas agendas. Desfaz o nó da pressa. Cala a ansiedade que madruga e vai dormir tarde. Ensina-nos o ritmo da graça, mãos diligentes, alma em descanso. Enquanto dormimos, Tu és quem provê. Enquanto caminhamos, Tu és quem dirige. Enquanto trabalhamos, Tu és quem frutifica. Consagramos a Ti os relacionamentos que nos deste. Filhos, família, amigos, irmãos na fé, heranças preciosas, galardões do Teu amor. Dá-nos olhos para ver pessoas antes de tarefas, corações para servir antes de exigir. Que nossas palavras sejam abrigo, nossos gestos sejam sementes. Onde houver atrito, derrama mansidão. Onde houver distância, cria pontes. Onde houver feridas, põe Teu bálsamo. Faz de nós arqueiros sábios, que as flechas que confiaste, vidas, influências, exemplos, sejam moldadas com ternura e lançadas com propósito. Alinha nossa mira com a Tua vontade. Preserva-nos do impulso de controlar. Inspira-nos a orientar com verdade, paciência e esperança. Fortalece nossa confiança em Ti, à porta das batalhas. Enche nossa aljava de fé, coragem e integridade para que não sejamos envergonhados quando a vida nos confrontar. Diante de críticas, dá-nos mansidão. Diante de portas fechadas, dá-nos perseverança. Diante de oportunidades, dá-nos discernimento para escolher o que Te glorifica. Hoje eu consagro a Ti meu trabalho, que cada tarefa seja serviço ao Senhor. Hoje eu consagro a Ti minha mente. Limpa pensamentos, alinha motivações. Hoje eu consagro a Ti minhas emoções. Cura o que dói, ordena o que está confuso. Hoje eu consagro a Ti minhas finanças. Ensina contentamento, generosidade e boa administração. Hoje eu consagro a Ti minha saúde. Dá equilíbrio, disciplina e descanso verdadeiro. Hoje eu consagro a Ti minha casa, que Tua palavra seja luz nos cômodos e Tua alegria, música nas conversas. Levanta-nos para construir o que permanece e desmontar o que é vaidade. Livra-nos de correr atrás do vento. Ensina-nos a priorizar aquilo que tem peso de eternidade. Que nossas metas sejam permeadas de misericórdia, nossos prazos temperados por compaixão, nosso desempenho guiado por propósito, não por vaidade. Vai adiante de nós, endireitando veredas tortas, iluminando encruzilhadas, fechando caminhos que parecem bons, mas não são Teus, e abrindo portas que ninguém pode fechar. Se for preciso esperar, dá-nos quietude. Se for hora de agir, dá-nos prontidão. Se for momento de calar, dá-nos sabedoria. Abençoa quem está cansado. Troca o fardo pesado pelo jugo suave. Abençoa quem se sente perdido. Dá direção no meio da névoa. Abençoa quem chora. Coleciona cada lágrima e transforma luto em dança. Abençoa quem celebra. Guarda o coração humilde e grato, que sobre este dia repouse Tua bênção, que enriquece sem acrescentar dores. Que sobre nossos planos esteja a Tua assinatura. Que sobre nossa família esteja Tua mão, firme para sustentar, terna para consolar, forte para defender. E enquanto caminhamos, seguimos declarando: Tu és o fundamento da nossa casa. Tu és o guardião das nossas portas. Tu és o descanso da nossa alma. Tu és o Senhor do nosso amanhã. Continua, Senhor, alinhando nosso coração ao Teu, ensinando-nos a confiar mais e a controlar menos, a amar sem medir, a servir sem reclamar, a crer sem vacilar. Continua derramando Tua graça sobre cada detalhe, cada conversa, cada decisão.
Seguimos, Senhor, de coração aberto diante de Ti. Se Tu és o fundamento, nada nos derruba. Se Tu és o guarda, nada nos invade. Sem permissão. Toma este agora e santifica o caminho à nossa frente. Coloca ordem no nosso caos, onde há pressa dá compasso, onde há confusão dá clareza, onde há barulho dá silêncio que ouve tua voz, onde há cansaço dá descanso que renova por dentro. Sobre o nosso lar, que cada cômodo seja altar, cada mesa, comunhão, cada conversa, ponte, que paredes carreguem memórias de perdão e gargalhadas, não de gritos e mágoa. Que a porta da nossa casa abra-se para a hospitalidade e feche-se para toda influência que rouba a paz. Sobre o nosso trabalho e estudos, unge as mãos e a mente. Livra-nos de medir valor por performance. Ensina-nos excelência com humildade, resultados com retidão, metas com misericórdia. Dá-nos sabedoria para dizer sim ao que é teu e coragem para dizer não ao que só consome e não edifica. Sobre nossos relacionamentos, torna-nos rápidos para ouvir, tardios para falar, lentos para irar. Que nossa língua seja branda e verdadeira, jamais arma, sempre cura. Onde houver desencontro, cria reconciliação. Onde houver orgulho, planta mansidão. Onde houver medo, acende amor perfeito que lança fora o medo. Forma as flechas em nossas mãos, filhos, discípulos, pessoas que confias à nossa influência. Dá-nos ternura para moldar, paciência para esperar o tempo certo, fé para lançar na direção do teu propósito. Protege a aljava do desânimo, enche-a de conselhos piedosos, exemplos consistentes e encorajamento diário. Alinha nossas decisões de hoje. Se o caminho for muitos, mostra o teu. Se as portas forem pesadas, coloca a tua chave. Se o coração vacilar, firma os passos. Fecha o que precisa ficar fechado, ainda que doa. Abre o que só tu podes abrir, ainda que nos surpreenda. Purifica motivações. Livra-nos de agir por vaidade, medo ou comparação. Dá-nos um coração inteiro, não dividido, mãos limpas, olhos simples, objetivos que tenham peso de eternidade. Ensina-nos a contar os dias para aplicar o coração à sabedoria, a priorizar pessoas acima de projetos, presença acima de performance. Sobre nossas emoções, recolhe o que transborda e cura o que sangra. Coloca teu óleo sobre lembranças que ainda doem, teu vinho sobre feridas que precisam cicatrizar. Dá-nos alegria que não depende de circunstâncias e paz que guarda mente e coração como sentinela nas madrugadas. Abençoa, Senhor, cada estação representada aqui. Os solteiros com contentamento e propósito. Os casados com aliança renovada e ternura prática. Os pais e mães, com sabedoria na rotina e descanso nas noites. Os idosos, com honra e consolo. Os jovens, com direção e santidade. Quem recomeça, com coragem e portas providenciais. Quem enfrenta luto, com consolo que só o Espírito pode dar. Consagramos a Ti nossos recursos, que o pão seja suficiente, a mesa generosa e a administração fiel. Livra-nos do medo da escassez e da soberba da abundância. Que cada real reflita o reino, justiça, compaixão, verdade. Guarda-nos nas pequenas fidelidades, no e-mail que respondemos, na conta que pagamos, na fila que esperamos, no trânsito que atravessamos. Que nossa vida secreta confirme nossa vida pública, que onde ninguém vê, Tu encontres adoração sobre nossa cidade. Faz-nos sal que preserva e luz que aponta. Dá-nos olhos para quem sofre, mãos para servir, pés prontos para boas obras. Que o nosso testemunho abra portas para a Tua palavra e feche portas para a injustiça. Hoje escolhemos ceder o controle e abraçar a confiança, trocar a ansiedade por oração,
Substituir queixa por gratidão, responder à ofensa com mansidão, buscar conselho antes de decidir, descansar em ti antes de agir. E se houver vale, caminha conosco. Se houver monte, guarda nosso coração. Se houver espera, sustenta nossa esperança. Se houver resposta, dá-nos humildade para não roubar tua glória. Tu és melhor construtor do que somos planejadores. Tu és melhor guarda do que somos vigias. Tu és melhor provedor do que somos acumuladores. Por isso, rendemos a planta, a obra e o futuro. E seguimos no passo da tua graça, pedindo que continues soprando sobre este dia, ampliando nosso entendimento, alinhando nossa rota, fortalecendo nossos braços, aquecendo nosso amor, ensinando-nos a permanecer contigo e a permanecer no centro da tua vontade, Senhor. Sopra a tua vida sobre os nossos sentidos, santifica o que vemos, purifica o que ouvimos, guarda o que falamos, orienta o que tocamos, dirige para onde caminhamos. Que nossa imaginação seja fértil, de esperança, nossa memória seja curada, nossa atenção seja cativa da tua verdade. Coloca sentinelas à porta da mente. Quando vier o pensamento de medo, responde com tua paz. Quando vier a comparação, lembra-nos do nosso chamado. Quando vier a culpa que já foi confessada, sela-nos com tua graça. Quando vier a tentação, abre uma rota de escape e faz-nos rápidos em fugir do mal. Consagramos a linha do tempo deste dia. Manhã de primeiros amores e prioridades corretas. Tarde de constância e frutos humildes. Noite de revisão grata e descanso que recalibra a alma. E quando o sono chegar, que tua provisão continue trabalhando a nosso favor. Não por mérito, mas por favor. Abençoa cada encontro marcado e os improváveis também. Reuniões, mensagens, telefonemas, filas e corredores. Que sejamos presença que pacifica, palavra que edifica e atitude que aponta para ti. Se tivermos de corrigir, que seja com mansidão. Se precisarmos confrontar, que seja com verdade e lágrimas. Se recebermos elogios, que seja com humildade, devolvendo a glória a ti. Guardas as portas, Senhor, as externas e as internas. Fecha a porta da contenda, da fofoca, da injustiça, do engano. Abre a porta da reconciliação, da justiça, da integridade, da sabedoria. E quando inimigos à porta se apresentarem, pressões, narrativas falsas, acusações, dá-nos uma resposta branda, um coração firme e uma consciência limpa. Visita os lares que aguardam filhos, onde houver espera, que haja consolo e direção. Onde houver promessa, que haja coragem para perseverar. Onde houver pranto, que haja colo do Espírito e comunidade que sustenta. Cuida das crianças, dos adolescentes, dos jovens, protege mente e corpo, fortalece identidade, dá bons mentores e bons amigos, abençoa os casamentos, renova o diálogo, aquece a ternura, desarma as defesas, reconstrói a confiança, abençoa os solteiros, preserva o coração, abre portas de propósito, cerca com amizades leais. Abençoa os viúvos e divorciados. Envolve com consolo, dignidade e novas estações sob tua mão. Sobre o trabalho das nossas mãos, empresários, visão limpa, ética inegociável, coragem para decisões justas, autônomos, criatividade, clientes corretos, provisão estável. Empregados, excelência, favor, ambiente saudável, quem busca emprego, oportunidades alinhadas, conexões estratégicas, ânimo renovado. Livra-nos do lucro que custa a alma e conduz-nos ao ganho que abençoa muitos. Ensina-nos a praticar pequenas fidelidades invisíveis, responder com gentileza, devolver o troco certo, chegar no horário, honrar compromissos, cuidar do que é de
todos. Que o secreto da nossa vida seja adoração, para que o público seja apenas transbordo. Se houver uma encruzilhada hoje, dá-nos sabedoria que não se aprende em livros. Se houver uma notícia difícil, dá-nos coluna ereta e joelhos dobrados. Se houver uma porta grande e eficaz, dá-nos vigilância para não tropeçar no orgulho. Reacende dons adormecidos, desperta chamadas esquecidas, aviva a chama que quase se apaga. Que não desprezemos o dia das coisas pequenas e não idolatramos o dia das coisas grandes. Equilibra-nos entre ousadia e prudência. Faz-nos rápidos em obedecer e lentos em julgar. Plantamos sim, mas tu dás o crescimento. Vigiamos sim, mas tu és o verdadeiro guarda. Planejamos sim, mas tu és o mestre de obras. Por isso, entregamos novamente a planta, o cronograma e o orçamento da alma aos teus cuidados. E enquanto avançamos, pedimos, continua derramando tua sabedoria prática, tua paz que guarda, tua alegria que fortalece. Continua alinhando intenções, refinando motivações, ampliando compaixão. Continuar derramando tua graça sobre o ordinário, até que o ordinário revele o extraordinário da tua presença. Cerca nossa vida digital. Que nossos olhos tenham filtro de santidade, nossos cliques expressem sabedoria, nossas postagens promovam paz e verdade. Livra-nos da distração que rouba a devoção, da comparação que seca a alegria, do rumor que fere reputações. Ordena as finanças com teu conselho, contentamento no pouco, responsabilidade no muito, generosidade em todas as estações. Afasta o medo da escassez e a soberba da abundância. Ensina-nos a colher com gratidão, poupar com prudência e semear com fé. Vem sobre nossa saúde integral. Equilibra descanso e disciplina. Cura memórias que ainda doem. Alinha hábitos com propósito. Que o nosso corpo seja instrumento e não ídolo. Que a mente seja jardim regado pela tua palavra. Sopra reconciliação nas histórias quebradas. Liga pontas soltas de conversas antigas, dissolve mal-entendidos, traz coragem para pedir perdão e humildade para liberar perdão. Que a lembrança das ofensas perca força e a lembrança da tua misericórdia ganhe volume. Fortalece a tua igreja, pastores com coração de servo, líderes com mãos limpas, membros com amor prático. Que cada casa seja um microtemplo e cada rua, campo missionário. Leva-nos dos bancos ao serviço, do discurso à prática do eu ao nós. Abençoa nossa cidade, governantes guiados por justiça, educadores fortalecidos, profissionais de saúde renovados, trabalhadores honrados, artistas inspirados pela beleza que vem de ti. Repele a violência, a corrupção e a indiferença. Faz florescer a verdade, a compaixão e a equidade. Dá-nos o costume santo de te consultar antes de decidir. Ante os convites, discernimento. Ante as urgências, calma. Ante as perdas, esperança. Ante os ganhos, humildade. Se a porta for tua, abre, com favor. Se não for, fecha com amor e ensina-nos a agradecer por ambas. Educa-nos na liturgia do cotidiano. Arrumar a mesa como quem prepara altar, trabalhar como quem oferece sacrifício vivo, dirigir como quem intercede, descansar como quem confia. Que o por favor e o obrigado sejam pequenas doxologias, espalhadas pelo dia. Falamos vida sobre quem se sente invisível. Tu vês, tu sabes, tu cuidas. Falamos coragem sobre quem está à beira de desistir. Tu és a força que reergue. Falamos direção sobre quem perdeu o mapa. Tu és o caminho que não engana. Reacende a chama da intercessão. Nomes na lista, rostos no coração, joelhos no chão. Faz-nos ponte e não parede, voz que ora e mão que ajuda, pés que correm para o bem. E no compasso do teu espírito,
pedimos, continua refinando nosso caráter, recolorindo nossa esperança, firmando nossas convicções na rocha, continua ensinando a construir contigo, a vigiar contigo, a descansar contigo, continuando a nos ensinar o peso santo do simples e a leveza do que é eterno. Senhor, ajusta nosso relógio interior ao teu tempo, que não corramos à frente nem fiquemos para trás, que saibamos pausar sem culpa e avançar sem pressa. Que cada agora seja altar de obediência. Guarda nossa boca como porta com tranca e campainha, antes da palavra, a oração, antes da reação, a escuta, antes da crítica, a compaixão. Que falemos só o que constrói, no tom que cura, na hora que edifica, unge nossa criatividade para servir. Ideias que aliviem fardos, soluções que abram caminhos, arte que aponte para a tua beleza. Que talentos não fiquem enterrados, que dons não virem vaidade, que toda habilidade seja semente de reino. Põe teu escudo sobre nossas idas e vindas, na rua, prudência, no volante, sobriedade, nas viagens, companhia dos teus anjos. Livra-nos de distrações perigosas, atalhos enganosos e companhias que desviam. Visita corações em guerra por dentro, onde a mente grita, faz mansidão, onde a culpa pesa, traz absolvição, onde a esperança murcha, rega com promessas. Lembra-nos quando o pão de dores tentar nos seduzir, que tu és o Deus que dá enquanto dormimos, sobre pais e mães, paciência que não se esgota, firmeza que não fere, ternura que educa. Sobre filhos, identidade firme, pureza guardada, fome da tua presença. Sobre avós, bênção de legado, histórias que discipulam, colo que cura. Sobre professores e mentores, sabedoria prática, olhos para o potencial, palavras que despertam, vocações. Santifica nossos sim e fortalece nossos não. Sim ao que carrega teu sopro, não ao que rouba a alma. Sim ao serviço discreto, não aos aplausos que nos seduzem. Dá-nos o ministério das pequenas reparações. Um pedido de perdão enviado, um favor retribuído, um débito honrado, um esquecimento corrigido. Que cada ajuste seja tijolo de reconciliação na parede da paz. Faz do nosso lar uma escola de oração. Bíblia aberta, mesa partilhada, cântico simples, rotina com sentido. Que a infância aprenda a te buscar, a juventude a te obedecer, a maturidade a perseverar. Quando a noite cair, dá-nos o milagre do descanso, sono que restaura, sonhos que inspiram, guarda que vigia. E se houver vigília, que seja encontro contigo e não só com a ansiedade, que despertemos amanhã mais parecidos contigo do que hoje. Reaviva em nós a ousadia mansa, para pedir conselhos, para admitir limites, para recomeçar quantas vezes for preciso, e que cada recomeço seja um passo a mais na direção do teu coração. Seguimos te entregando a planta e o canteiro, o martelo e o prumo, a porta e a chave. Constrói em nós o que não desaba, derruba em nós o que não te agrada, e estabelece entre nós o que revela a tua glória. Assenta com tua mão as vigas da nossa identidade, verdade como coluna, pureza como janela, esperança como clarabóia, amor como porta sempre aberta, e que o telhado seja tua fidelidade, cobrindo-nos das intempéries que não controlamos. Dá-nos o prumo da integridade e o nível da justiça, que o que falamos em público corresponda ao que vivemos no secreto. Que promessas firmadas sejam promessas cumpridas, que contratos e alianças tenham sim, sim e não, não. Ensina-nos a liturgia do serviço silencioso, arrumar sem reclamar, ceder sem se vitimizar, fazer bem feito mesmo quando ninguém aplaude. Que nossos pés conheçam o caminho da humildade e nossas mãos o ofício da ternura.
Guarda nossos portões internos. Não deixa a amargura tomar a praça, nem a inveja erguer barricadas, nem o cinismo grafitar as paredes do coração. Ergue antes estandartes de louvor e gratidão, que mudam o clima e desalojam as trevas. Unge nossa escuta para discernir tua voz entre mil sons. Que saibamos reconhecer teu sussurro no ruído, teu conselho no meio das opções. Tua paz como árbitro quando as dúvidas disputam campo. Desata nós geracionais, padrões que aprisionam, interrompe, bênçãos que dormem, desperta, legados de fé, reforça. Que os que vierem depois de nós encontrem trilhas mais claras e sombras menores, porque hoje obedecemos. Faz prosperar o bem comum pelas nossas escolhas. No lixo que reciclamos, no vizinho que cumprimentamos, na causa justa que defendemos, na palavra que desarma a violência. Que sejamos resposta pequena e fiel para problemas grandes e antigos. No campo das decisões difíceis, dá-nos coragem para perder o que precisa ser perdido, para ganhar o que não pode ser negociado. Se for necessário desapegar, que soltemos. Com louvor. Se for hora de permanecer, que fiquemos com firmeza mansa. Aquece em nós a alegria do Evangelho, simples, profunda, contagiante. Que nossos rostos preguem antes das nossas frases. Que a mesa pregue antes do púlpito. Que a vida pregue quando o microfone se calar. E enquanto edificas, vigias e provês, pedimos. Continua adubando nossas raízes, ventilando nossos aposentos, fortalecendo nossas vigas. Continua afinando o coração com teu ritmo, fazendo-nos construtores contigo, guardas contigo, descansando contigo. Reorganiza nossas prioridades à luz do teu reino. Primeiro a tua presença, depois as pessoas e só então os projetos. Que nada importante seja sacrificado no altar da pressa, que nada eterno seja trocado por aquilo que brilha e passa. Aprofunda nossa vida na palavra, que ela seja régua que mede, martelo que quebra durezas, lâmpada que mostra o próximo passo, janela que amplia horizontes. Dá-nos apetite santo pela Escritura e memória viva para aplicá-la no meio da rua. Guarda-nos das narrativas do pão de dores, da crença de que tudo depende de nós, do ativismo que esgota, do mérito que infla. Ensina-nos a cooperar com tua graça, a respeitar limites, a dormir como quem confia que tu segues trabalhando. Sobre a vocação de cada um, abre os olhos para oportunidades que já estão à mão, desata amarras do perfeccionismo que impede o começo, fortalece a resiliência para prosseguir quando o vento muda. Que nosso trabalho seja altar, nosso ofício, ministério, nosso talento, serviço. Visita os que cuidam de outros, médicos, professores, cuidadores, líderes, servidores, públicos voluntários. Renova a compaixão, protege do esgotamento, dá frutos que permaneçam, que a colheita venha no tempo certo e até lá que a semeadura seja fiel. Põe bons companheiros ao longo da jornada, amigos que dizem a verdade em amor, mentores que apontam caminhos, irmãos que seguram os braços quando cansam. Livra-nos de alianças tóxicas e de conselhos que desviam. Rodeia-nos com gente que te ama mais do que a nós. Ensina-nos a arte de pedir perdão sem rodeios e de conceder perdão sem juros. Que reconciliações atrasadas se tornem possíveis hoje. Que conversas difíceis encontrem hora, lugar e coração preparados. Faz do nosso lar uma sala de acordos e não um tribunal de razões. Sela as portas das tentações recorrentes. Aperta os parafusos onde a casa range. Reforça as dobradiças onde mais cede. Instala em nós alarmes de consciência que disparem antes da queda. E se tropeçarmos, dá-nos prontidão para levantar, limpar a poeira e seguir contigo. Sobre as flechas que confiaste, filhos, discípulos, pessoas sob nossa influência, dá-nos constância no exemplo, criatividade na instrução,
alegria no encorajamento. Que nenhuma flecha seja lançada em direção incerta, que nenhuma seja guardada por medo do vento, que todas alcancem propósitos que o teu amor sonhou. Abençoa nossos recursos e compromissos, trabalho honesto, contratos justos, contas em dia, generosidade alegre. Livra-nos do desperdício e da avareza. Ensina-nos a repartir sem fazer barulho e a economizar sem falta de fé. No terreno das decisões estratégicas, dá-nos olhos para o invisível, ouvidos para o teu conselho, pés prontos para obedecer. Se a oportunidade for grande, que o caráter seja maior. Se a crítica for dura, que a mansidão seja mais forte. Que nosso testemunho brilhe mais do que nossa marca. Que nossa coerência fale mais alto do que nossos argumentos. Que nossa esperança seja explicável apenas por causa de ti. E, quando o dia escurecer, que a vigília do coração não seja ansiedade, mas intercessão. Que a cama se torne altar. O suspiro, oração, o silêncio, encontro. Que acordemos sob teto de fidelidade e sobre solo de promessas. Sustenta os que lideram. Pais, mães, supervisores, pastores, autoridades, corações lavados, mãos limpas, pés firmes. Que liderar seja servir e servir seja alegria. Que o poder seja ferramenta de justiça e não de autopromoção. Dá-nos a graça de recomeçar hoje melhor do que ontem e menor do que tua graça merece. Faz-nos contentes no pouco, responsáveis no muito, confiantes em todas as estações e, acima de tudo, mantém-nos nessa tríplice disciplina do Salmo. Mãos que edificam contigo, olhos que vigiam contigo, alma que descansa contigo. Continua, Senhor, a construir o que é teu, a guardar o que nos confias, a repartir teu descanso sobre nós. Continua afinando nossa escuta, ampliando nossa obediência, consolidando nossa esperança. Alinha nossos ritmos ao compasso do céu. Trabalho com propósito, pausa com confiança, celebração com humildade. Livra-nos do excesso que adoece e da negligência que empobrece. Ensina-nos o meio santo onde a graça floresce. Sobre quem carrega dívidas e apertos, abre portas de provisão limpa, disciplina de administração, oportunidades que honrem o teu nome. Sobre quem enfrenta enfermidades, estende tua mão que cura, guia médicos e terapias, sustenta a esperança quando o corpo fraqueja. Sobre quem luta com hábitos que prendem, quebra correntes, muda gostos, fortalece nãos firmes e rodeia de amizades que ajudam. Santifica nossos alvos de hoje. Não a fama, mas a fidelidade. Não o aplauso, mas a coerência. Não o atalho, mas o caminho certo. Que cada meta tenha coração de serviço e cada resultado perfume de Cristo. Dá-nos olhos de intercessores na rua. Reconhecer o rosto cansado, perceber o pedido silencioso, oferecer um gesto que aquece a alma. Faz-nos resposta pequena e real, nas esquinas do cotidiano. Protege nosso sim e cerca nosso não. Quando a pressão apertar, lembra-nos do valor do descanso. Quando a oportunidade seduzir, mostra o custo oculto. Quando o medo gritar, fala tua paz mais alto. Que não negociemos princípios por conveniências, sobre líderes e autoridades. Visita com senso de justiça, transparência, compaixão e coragem para o bem comum. Sobre trabalhadores e empreendedores, criatividade que abençoa muitos, ética que não se dobra, resiliência para atravessar vales. Grava em nós a memória da tua fidelidade. Os livramentos discretos, as portas que se abriram, no tempo certo, as lágrimas que viraram cântico. Que a lembrança do teu cuidado seja combustível para a confiança de hoje. Ensina-nos a cuidar da obra interna, pensamentos filtrados, afetos ordenados, desejos rendidos. Se a casa tremer, reforça os alicerces. Se o teto vazar, cobre com tua fidelidade.
Se a parede rachar, reconstrói com verdade e graça. Sobre nossos estudos e aprendizados, mente atenta, disciplina alegre, curiosidade a serviço do amor. Que saber não vire soberba, mas ferramenta de serviço. Que diplomas sejam pontes, não pedestais. Guarda-nos da distração brilhante que desvia do essencial. Que saibamos desligar para ouvir, dizer basta para viver, desligar telas para acender o altar. E quando a comparação tentar roubar a alegria, lembra-nos, cada casa tem seu tempo, cada obra, seu processo, cada família, sua canção. E, no meio das tarefas simples, dá-nos encontros contigo. No café que perfuma a cozinha, no sol que atravessa a janela, no silêncio que acalma o peito. Que a tua presença faça do comum um templo. Segue, Senhor, construindo o que é teu em nós, guardando o que nos confiaste, repartindo teu descanso sobre nossa rotina. Segue afinando nossa escuta, alargando nossa generosidade, amadurecendo nossa esperança. Senhor, sê o construtor da nossa casa, o guarda das nossas portas e o descanso da nossa alma. Alinha nossos passos, purifica intenções, sustenta família e trabalho, que lancemos flechas de amor e colhamos paz sob tua fidelidade. Em nome de Jesus. Amém.